E aí, Claudião, tudo bom, meu querido? Meus parabéns por essa data tão especial. Que o Senhor possa estar guardando a sua vida, seus projetos, viu? E logo, logo quero te ver, meu querido. Faz tanto tempo que a gente não se encontra, beleza? Fica com Deus, um abraço. Olá, meu nome é Pedro Távora, sou da Play TV Digital Studio. Hoje eu gostaria de homenagear o Jorge da Técnica. Jorge, parabéns pelo trabalho que você fez para o Cláudio Alcântara, de Brasília. E eu gostaria também de convidá-lo a vir aqui no nosso estúdio, dar uma entrevista e falar um pouco da sua história de vida. Um grande abraço à família Técnica. Cláudio, tudo de bom para você, sucesso aí na sua carreira de caminhoneiro. Até breve.